Pai? Pai? Filha! Elvira! Vocês demoraram, né? A gente passou no posto do Russo. O Dadá queria fazer umas comprinhas. Ah, o Dadá. Prazer, Adailton. Então você é o famoso Adailton. Ai, famoso eu, quem dera, né? É, a gente faz o que pode, né, doutor Heitor? Olha, eu trouxe umas coisinhas aí. Deixa eu ver aqui, Maria Mole, doce de leite com canela em pau. Delícia. Vocês não querem guardar suas mochilas no quarto? Querem tomar uma cervejinha ou um uísque? Não, obrigado. Caipirinha? Querem tomar um banho? A gente se vira, pai. Eu tenho uma coisa muito importante para conversar com você, pai. Eu adoro uma boa conversa. Vamos conversar sobre o quê, Elvira? Adailton, essa é minha mãe. Prazer. Vem, Dadá. É. Licença, tá? Me espera, Elvis. O rapaz trouxe pra mim. Como um pouco de tutu, minha filha. Você tá muito magra, tá precisando engordar. Aliás, como uma linguiçinha também. Essa linguiça tá gostosa pra caralho. Vovó. Coisa horrível, vovó. Tá boa. Tá boa mesmo, hein, vó? Então, Elvira, você está precisando de quê? Como assim? Ah, se você tá querendo conversar com seu pai, é porque você está precisando de alguma coisa, não é? Porque eu falei uma coisa esquisita. Deixa o menino em paz, Soraya. Eu e o Adailton estamos vivendo juntas. Juntas? Minha filha, você está casada com essa pessoa? Mãe. Dá pra não brigar? Ah, tá bom, eu não falo mais nada. Eu tenho tudo ouvidos. Fala, filha. A gente se conhece faz um tempo. Ela deve estar querendo uma batedeira computadorizada, uma televisão de plasma gigante. Que saco, eu não consigo falar. Para de ser implicante. Deixa a menina falar, Soraya. Tá bom. Fala. Fala. Como vocês são cegos, vocês ainda não perceberam, não? Ô, dona Júlia, não se meta que essa conversa é séria. Sério nada. Vocês são todos burros. A Elvira está grávida. Só isso. Quem você pensa que é, Elvira? Quem você pensa que é? Você pensa que você é o Elvis. Mas você não é Elvis. Elvis é um personagem que você inventou. Mas você é Elvira. Eu vira. Olha, você olhe pra mim quando eu estiver falando. Eu vira. Caralho. O quê? Olha aqui. Eu vou te dizer uma coisa. Eu pareço louca. Mas eu não sou louca. Apesar de todos os problemas que existem nessa família, nós ainda somos uma família. Graças a Deus. E a mim, é claro. Você nunca teve amigos, Elvira. No colégio, as meninas tinham medo de você. E os meninos, você esmurrava. Você se lembra daquela vez que você chutou o olho de um garoto porque, por causa de um jogo de futebol de botão? O menino ficou uma semana com o olho inchado deste tamanho roxo. E você quase foi expulsa do colégio. Que vergonha, meu Deus do céu, o padre Gregório gritando... Delinquente, delinquente, delinquente. E agora você me aparece aí dizendo que está vivendo com essa pessoa e que você está grávida, não é? Olha aqui, a sua avó é uma demente.
O seu pai está na merda. A sua irmã é uma débil mental. E você está grávida. E eu estou fodida, não é? Meu amorzinho, eu estou tão orgulhosa de você.